Hello YouTube Boss Rino, welcome to my channel. So ito, dami nag-request ito Luan Mendez kasi tuntua kayo sa mga kulokoy na to, lalo na kay Coco Martin at saka dito sa leader na to. So ayun, kaya titirahin natin ito sa mga nag-request ito. Alam niyo na ako sino kayo. So ito, kakain ako kasi nagugutom ako eh. Ito ay sponsor na pagkain ng Party Korean Barbecue. Yan. Actually, nakita ko na ito kanina, nagawa ko na siya ng mukbang kanina doon sa channel ko, Rins Food Vlog. Diba? Kung alam niyo isang channel ko na mukbang, check nyo ha. Lalagay ko sa link sa baba ang kanyang link channel, diba? So ito ay Japchae! Kakain ako. Matagal ko nang gustong gawin to, nagre-reaction habang kumakain. So first time ko gagawin to, pasensya na kayo ha. Pero kung anong mangyari, pero gutom na kasi ako talaga eh. Tsaka para ma-i-ano natin yung Party Korean barbecue. So ito, try natin ito bago pa try na iba. Porque ninguém consegue morar lá dentro porque é muito mal assombrada. E nos últimos tempos, uns dois anos pra cá, descobriram que anda aparecendo uma freira lá dentro dessa casa. E a gente foi conferir e galera, realmente aparece essa freira e vocês não tá ligado. Yung ano, yung white lady daw na maganda yung decks, binalikan ulit nila. Kasi talagang parang si Coco Martin, nakakagusto niya yata doon sa white lady kasi nakita niya yung legs. Kaya binalikan daw nila. E galera, realmente aparece essa freira e vocês não tá ligado o que aconteceu. O vídeo tá prontinho já, tô fazendo esse início aqui, diferente por causa do projeto que eu tinha que trazer pra vocês. Mas mano, assista do começo ao fim que vocês vão se surpreender, tá bom? Eu tô arrepiando só de fazer esse começo. Então isso. Sinukwento pa lang daw niya yung pupuntahan nila, kinikilabutan na siya. Aí, tamo junto e vocês acompanhem mais essa aventura! Yon, dahil daw doon sa kinikilabutan siya, lalo daw lumala yung kanyang allergy sa pintura. Ito na, game na. Galera, Douglas e Júlio, como vocês estão? Abalado, mas tamo junto. Oh, não vi nada, irmão. Vamos usar uma estratégia diferente. So, yan, sabi niya, oh, ito na naman tayo, ha? Kailangan natin mahuli yung multo. Mag-stick kayo sa plano natin. Change. Kasi Douglas e Julio. Yeah. Mag-stick kayo sa plano natin kasi matagal natin pinaghandaan to. Vocês estão? Abalado, mas tamo junto. Oh, não vi nada, irmão. Vamos usar essa. Oh, sabi nung isa, anong sinabi mo? Oh, 'di ba? Hindi niya naintindihan. Sabi ni Coco Martin, anong sinabi mo? Como vocês estão? Abalado, mas tamo junto. Oh, não vi nada, irmão. Oh, vamos usar uma estratégia diferente. Sabe, gago ka, di ka nakikinig, bahala ka sa buhay mo. Tá. Vamos entrar na casa, vamos chamar mais ainda, tá? Chamar todo momento. Deixa eu ver. Pra quem não sabe, galera, essa... É, sabe, pag nakita nyo yung white lady, ikalma nyo yung sarili nyo, huwag kayo tumakbo. Ayusin mo yung camera mo, sabe? Tinanyo. Mais ainda, tá? Chamar todo momento. Ayan. Deixa eu ver. Ayan. Pra quem não sabe, galera, essa câmera tá improvisada, porque a câmera que eu uso, igual essa minha aqui, que ela é melhor... Ela queimou numa das gravações de lenda da igreja, tá? Acabou queimando, a entidade estava lá, é poderosa demais, queimou até a câmera. Então a gente tá improvisando em cima da hora para ter essa lenda feita para vocês, tá bom? Então essa câmera, pode ser que ela fica boa, pode ser que ela não fique, tá bom? Bom, eu quero que... Ayun, naligo daw siya kahapon, tsaka kanina, hindi siya nagsabon. Pode ser que ela fica boa, pode ser que ela não fique, tá bom? Bom, eu quero que Douglas, Júlio, vamos manter firmeza. Vamos ter coragem pra gente continuar essa lenda aqui pra galera, tá? Beleza. Vamos ficar o máximo possível. Demorou. Fechou? Yun, sabe, pagbutihin natin to, ha? Tapos, sayang ang pinapakain ko sa inyo bago tayo magpunta dito. Continuar essa lenda aqui pra galera, tá? Beleza. Vamos ficar o máximo possível. Demorou. Fechou? Fechou. Então é isso. Vamos chamar. Eu quero ver você, hein, freira? Aí, aí, tá aqui tudo certinho? Tá todo mundo certo? Tudo certo. Cadê você, freira? Nossa! Oi, puta que meu Deus do céu! Cadê você, freira? Nossa! Pela em cima! Puta que pariu, lemilipad? Meio putido, diba? Meu Deus do céu! Junta aqui, junta aqui! Puta que pariu, bago to, kakaumpisa pa lang! Kakaumpisa pa lang, lumabas na yung multo, puta que pariu! Freira! Nossa! Pela em cima! Meu Deus do céu! Junta aqui, junta aqui! Yuno! Junta aqui! Yuno! Junta aqui! Anak, puna! Anak, puna! Ela tá ali em cima, mano! Preparar aqui tudo certinho, tá todo mundo certo? Tudo certo. Cadê você, freira? Virou? Puta! Lá em cima.
Meu Deus do céu! Junta! Oh, hindi pala ito. Mali pala ako. Hindi pala ito yung white lady na magandang legs. Oh, iba pala to. Ito yung white lady na hindi kita ang legs. Aqui, junta aqui! Junta aqui! Junta aqui! Junta aqui! Vem cá! Vem cá! Ela tá em cima da casa! Que? Certeza, Luan? Vambora, Lúcio, vambora! Calma, calma! Você viu, Júlio? Você viu, Júlio? Calma, logo de cara, mano, logo de cara! Meu Deus do céu! Sobe, Luan! Sobe! Iba, mukhang iba sila ngayon, nakakita sila ng multo! Sinugod nila! Dati pagka nakakita sila ng multo, tumatakbo sila, di ba? Ngayon, iba, sumugod sila! Tangina, malulupit na itong mga to! Tamo subindo, hein, freira! Era ela mesmo? Era ela, ela, mano. Era ela, eu vi, velho. Agora cuidado, ela pode aparecer em qualquer lugar. Ô, irmão, essa dentro tá ficando muito perigosa, Júlio. Essas coisas... Ai, meu Deus. Essas coisas tá aparecendo logo no começo. Irmão do céu. Ela tá aí em cima, velho. Ela cuidado. Tá aí em cima. Cuidado, mano. Freira. Na lanterna. Freira. Vamos conversar, Fred. Lupit ng bahay, nakakatakot, no? Pagkain sa lantern, do. Oh, shit, nakakatakot yung ano. Bubong? Eh, Kika, apareceu? Oh, yun, sabi, dito natin nakita yung white lady na hindi kita ang legs. Como que ela apareceu aqui em cima? Você tá po... Sabi niya may butas doon, baka nahulog. Podre, irmão. Ô, Júlio, isso aqui tá podre, ninguém que você vai ficar aqui em cima. Olha, isso aqui cai, irmão, isso aqui quebra. Era aqui que ela tava? Era aqui em cima, aqui. Na ponta do telhado. Que é isso, tio? Mano, ela deve estar tá nesse doido. De cima aqui, ó. Hã? Ela deve estar nesse de cima aqui, ó. Freira. Sabi, baka nasa taas, baka nasa taas. Freira. Quer que eu vejo, irmão? Você é pesado, irmão. Quer que eu olhe? Quer tentar? Consigo. Então vai. Júlio, dou. Cuidado, Júlio, cuidado onde você pisa. Tá. Não pisa no meio dela, não. Tava pra ligar o Martin, hein? O Martin, bobo, arrulho, que jam, puta, né? Não, tá aqui, Luan. Não tá, véi. Não. Cuidado, cuidado. Cuidado. Tá bem, tava pra ligar o Martin, hein, né? Olha no puto. Que é isso? A freira usa terço, mano. Tá, não, não, não. Dos terços dela, as madeirinhas batendo um no outro, mano. Do terço. Você tá na casa, freira? Em cima do telhado ela não tá. Gagi, nakakatakot yung bahay. Masyadong maliit yung bubong, no? Masyadong mababa yung kisame. Ubas sa lantern, Douglas. Freira! Freira! Eu invoco você, freira! Se manifesta pra gente, a gente veio aqui pra isso, eu invoco você. Você apareceu em cima do telhado. Apareça. Sabi niya, lumabas ka dito dahil may gusto sa'yo si Coco Martin. Gusto lang niya makipag-usap sa'yo at hindi siya makatulog. Sabi niya, cima do telhado. Apareça. Putang na. Calma. Ela tá em cima, mano. Bota aí em qualquer lugar, mano. Essa madeira isolou lá embaixo, mano. Tá aqui em cima, freira? Desce aqui, enfrenta a gente. Eita, caraca, tá com o teu. Desce aqui, enfrenta a gente. Não, vai ter meio espanhar com a cabeça. Não, se ele botar a cabeça e pegar ele, já era. Puxa ele pra cima, irmão. Escuta. Você tava rezando no primeiro vídeo. Reza pra gente de novo, então. Ô, puta, não é pra parar de dar. Tá respondendo, irmão. Tá respondendo, cuidado. Freira! Você quer nosso mal? Faz barulho! Aí, ó, falei pra você. Cuidado! Ela quer nosso mal, mano. Ela vai machucar a gente, irmão. Tio, ela vai machucar a gente, velho. Vambora daqui, velho. Vou pedir um negócio. O quê? Pedir um negócio. Douglas e Júlio. Verifica o andar de baixo, que é rapidinho. Pode ir. Vai.
Pode confiar, irmão. Por que você quer ficar aqui em cima? Você sabe que eu tenho experiência. Pode descer, verifica tudo. Nossa, aí embaixo. Tá sozinho, mano. Verifica tudo aí embaixo. Puta, tapa ko ng boss, nagpaiwan sa ano, yung leader nila nagpaiwan sa taas. Ibang klase na talaga itong mga to, iba na level na itong mga to. Tataas ng level na. Pode verificar aí, Júlio. Aí, Freira. Tô sozinho com você agora, Freira. É meu mal que você quer, Freira? Do Luan? Dá toque da parede. É meu mal que você quer, Freira? Puta, tô sozinho aqui, Freira. Parece pra mim. Dá mais uma resposta pra mim, Freira. Você quer meu mal? Mas essa guça cata. Vocês estão batendo aí? Vocês estão batendo aí? Não. Então sobe aí. Já descobriu o que ela quer. Tá bom, Freira, mas aparece pra gente então mais uma vez que a gente vai embora. A gente quer filmar você pra galera. Eu perguntei, é meu mal que você quer? Aí ela pegou e falou assim, deu 3 toques. Aí eu falei assim, você quer me enfrentar, quer meu mal? Ela deu um toque mais forte. Eu não sabe, né? Aí ela pegou e falou assim, deu 3 toques. Aí eu falei assim, você quer me enfrentar, quer meu mal? Ela deu um toque mais forte. Yun, sabi niya kanina nung kumain daw siya, medyo kinabag daw siya. Tapos, aí eu falei assim, você quer me enfrentar, quer meu mal? Ela deu um toque mais forte. Tug! Dá pra parte daw siya. Forte. Diba, tama naman ako. Aí ela pegou e falou assim, deu 3 toques. Aí eu falei assim, você quer me enfrentar, quer meu mal? Ela deu um toque mais forte. Yun. Tug! Don't talk my part. Oh, tama. Napautot daw siya sa sabi na kinain niya. Chega, Luan. Eu tô começando já a ficar sem ar. Vem, Júlio. Vai, Júlio. Vai, Júlio. Já acabou, né? Vai pro fundo. Vai pro fundo. Verificar tudo. Vamos dar mais uma olhada, hein, Júlio? Puta, ele grabe um, ano. Grabe uma música com o Martin, né? Ibang classe, ha? Aquela boneca ali, Luan. Que tudo? Oi, putang ina. Oh shit. Oh, utang ina gumagapang, Diyos ko po. Oh, tang ina mo, tumakbo na naman. Oh, mada pa kayo. Utang ina niya, narakbo na naman. Oh, tatalo. Wow. Utang ina, tumayo sa bintana. Nanakbo na naman sila, Diyos ko po. Douglas! E aí, não? Douglas, e que foi? Que foi, mano? Que foi? Oh, shit! Sai, Douglas! Ai, meu Deus do céu! Sai! Tacou! Oh! Matei de tanto barulho essa ventana! Nossa senhora! Pina. Aquela boneca ali, Luan. Tem até o líder, que ano mangueira essa líder na naman. Ah, eu matou ganhou, leista com. Luan! Douglas! Que foi, mano? Que foi? Sai! Tacbo! Mauuntog niya, mauuntog! Ay, putang ina, patay tayo dyan! Sai! Tacbo! Oh! Madulas! Patay! Bugong! Putang ina, mga duwag na to, ha? Sa fora, mano! Diyos ko na nakbo! Talon! Senhor, o que era aquilo? Ay, mano! Para aqui. Humihina na si Goku Martin, nahuhuli na sa takbuhan, putang ina. Para aqui, Julio, para aqui. Aquilo lá em cima. Eu falei pra você que ela tava para lá. Para aqui, Pia, para aqui. Irmão, ela tava meu se arrastando Deus. No chão. Ô Douglas, ela tava se arrastando. Você tá bem, irmão? Se travou. O Douglas ficou travado, irmão. Vi, agora eu vi de novo, mano. Irmão, tava gatinhando. Sabe, bakit ka nanginginig? Eu não vou voltar aí dentro, parça. Eu não vou voltar. Pode voltar, parça. Eu não vou. Não volta, mano. Eu sabe, hindi mo ba nakita na ano, na gumagapang? Ba't gumagapang yun? Puta, tapang. Nilapitan na naman, oh. Ibang klase na sila talaga ngayon. É você, Fer? Você tá aí, Fer? Grabe, tapang nila ngayon. Tapang, eh, tumakbo nga kanina, bunyeta. Oh, patay ka, gago. Oh, tamo. Oh, tapang mo.
Oh, tá diba? Caindo tapang tudo. Mo? Tapang mo, tá tapang tudo. Tapang-tapangan. Não vai ficar não. Galera, a gente subiu pra chácara de cima aqui. É, a gente pediu, praticamente paramos na chácara, né? É. Porque a freira a gente não filmou, a freira apareceu no caminho. Sabi niya, hindi dapat kami tatakbo, kaya lang yung kasama namin isa, grabe daw nanginginig ng sobra na hindi nila malaman. Ba't ngayon lang daw nangyari na nanginginig yung kasama nila na sobra? Foi, Júlio. A feira apareceu no caminho, galera. A gente parou numa chácara aqui, o Douglas, a gente tá até brincando com o cachorro aqui do uma chácara aqui perto, olha só que lindo. So, nagpanic daw sila, kaya natakbo sila, kasi nag-alala daw siya dun sa kasama niya. Uy, may aso na sila. Uy, may canine na sila. Olha aqui, ó. Uy, que bonitão, ó. O Douglas tá brincando com ele aqui e a gente pediu. Sabi dessa asa, huwag ka magdidikit dyan, nervioso yan. Aqui, ó. Uai, que bonitão, ó. O Douglas tá brincando com ele aqui e a gente pediu ajuda, mano. Pedimos arrego, porque a feira, além de aparecer dentro da casa, ela apareceu no caminho também. A gente paramos aqui, o cachorro do vizinho saiu e falou assim: ó, esse cachorro que é ensinado. É um que esse? É um pastor alemão? Pastor alemão, galera, é ensinado. Ele tá com a gente aqui fora da chácara pra proteger a gente. Porque se acontecer alguma coisa com a minha equipe, galera, não sei nem o que eu faço, tá bom? É isso, a gente vai embora descansar agora. Ainda bem que deu tudo certo, tá? É, pra vocês que assistem, é bom acontecer essas coisas. E pra gente que grava, é ruim, mano. Porque a gente fica até sem dormir, beleza? Então é isso aí, tamo junto e até a próxima, lenda. Fui! Sabinha, bye. Punyeta, nanakbo na naman sila, no? Pero nakakatakot gumagapag yung ano, yung multo ngayon. Tang ina, lupit ng multo, gumagapang. Dati nakatayo lang yun eh, ngayon gumagapang na eh. Natawa ako dun sa ano eh, medyo natawa ako dun sa hagdanan, nahulog yung isa. Pang engot. Wala na, humihina na si Coco Martin, nahuhuli na siya. Hindi ko alam kung na humihina si Coco Martin o lumalakas yung dalawa sa pagtakbo. So yun, pasensya na kayo, medyo kumain ako, baka naguluhan kayo sa vlog. Tinry ko lang naman na kung pwede yung mukbang reaction video with mukbang. Pero mahirap, kasi hindi ako makapag-concentrate sa nila reaction ko. Magpasensya nyo na ako, pagbigyan nyo na ako, may isa lang naman ako mag-request. Nagutom kasi ako eh. So ayun, marami salamat sa panonood. At saka yung kinain ko ha, check nyo yung FB page nung Party Korean Barbecue. Sobrang sarap ng mga pagkain. Check nyo din yung vlog ko sa Rich Food Vlog na channel ko, second channel ko. Meron dun akong kinain ko yung paella naman, di ba? Paella, sobrang dami pinadala. Salamat, sir. Sobrang dami, hindi namin maubos. Oo. 10 pamilya na kami dito, hindi pa namin nauubos. Sa dami. So, marami salamat sa panonood at hanggang sa muna. There's dirt on my head.